Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje iremos abordar esse trabalho que foi executado na linha 17 Ouro pela empresa Mongel aí de guindastes, onde ela trouxe nessa oportunidade o maior guindaste rodoviário em operação com 700 toneladas e um outro de 600 toneladas. Esse trabalho que teve início no dia 11 de abril de 2024, como vocês vêm acompanhando, essa movimentação dessa viga que foi posicionada na carreta, que a partir daí essa viga seguiria para as proximidades ali da marginal do Rio Pinheiros, onde no dia 13, sábado, ela será içada e colocada no local, fazendo o fechamento dessa última viga curva, que é onde o guindaste vai precisar fazer um lançamento numa distância maior em comparação com os outros últimos lançamentos de vigas que vocês acompanharam no canal. Peço para que vocês acompanhem o vídeo até o final. Vamos mostrar toda a operação, a equipe aqui envolvida, tanto da Agis como da Mongel, assim como o pessoal do metrô envolvido nessa mega operação que se iniciou, como eu falei, no dia 11 e seguiu até o dia 13, no sábado, e foi um sucesso aí. A movimentação, basicamente, como vocês estão vendo agora no vídeo, é a viga já saindo da área do pátio e acessar a Roberto Marinho até a chegada ali na marginal do Rio Pinheiros, próximo ali da ponte estaiada. Ele fez esse trajeto até esse local onde vocês estão vendo, em marcha ré, passando especificações desta viga. Ela contém 92 toneladas, 30 metros de comprimento. Para que vocês tenham ideia de dimensão, essa carreta aí ultrapassa os 40 metros de comprimento. É uma operação, como a gente vem detalhando nos vídeos, muito complexa, porque isso envolve vários funcionários, como vocês estão avistando no vídeo. Para que uma operação dessa grandiosa, assim como ela envolve o envolvimento de vários funcionários e também parte desse processo de interdição do trânsito, movimentação de adicional de paese para atender a população que vão ser prejudicadas com a interrupção da linha 9 Esmeralda, isso denota, como vocês observem nas imagens, um grande aparato. Aqui, pessoal, basicamente a manobra específica que eu venho comentando. O caminhão sobe em sentido como pegasse ao Washington Luiz. Ele, para pegar esse ângulo, para fazer essa movimentação, para entrar na Roberto Marinho, observe-se a habilidade aqui dos funcionários envolvidos num conjunto gigantesco desse, onde vocês observam que não só a parte superior, como a inferior aqui do eixo traseiro, há uma movimentação e o operário fazendo esse trabalho de execução aqui nesse movimento em sincronismo com o operador dessa carreta. Partindo já na Roberto Marinho, vocês vão perceber, passando próximo da estação Vereador José Diniz, a carreta segue no trânsito e os veículos de acompanhando o processo aí, como vocês conseguem observar, e isso sem afetar o trânsito, seguindo normalmente, como vocês conseguem avistar. Basicamente, esse horário ultrapassa aí às 11h30 da noite, mais ou menos, do dia 12, na sexta-feira, essa viga se deslocando, e aqui é o ápice desse movimento, onde ela passa pela ponte estaiada, seguindo lá para fazer a manobra mais à frente, para estacionar próximo do local onde ela será içada e colocada, fazendo o fechamento. A gente já tinha comentado sobre a questão, mas vale lembrar a pessoas que acompanham o conteúdo aqui do canal que essa movimentação dessa viga foi interrompida porque, na época, um guindaste, para ser preciso, da empresa Locar, acabou apresentando uma falha e, naquela ocasião, o impedimento de lançar a última viga foi interrompido.
Isso é basicamente para que vocês tenham uma ideia de uma mega operação dessa. Só o guindaste que vai fazer a operação de movimentação, ele equivale aí a 11 horas de montagem, para que vocês possam ter uma ideia. É uma mega operação, como eu falei, envolve vários funcionários aqui. Eu quero aproveitar esse espaço para deixar meu abraço ao pessoal, principalmente da Mongel, que estamos acompanhando esse trabalho desde o início aí. O pessoal da Agis também, o pessoal do metrô, bem bacana, o pessoal da Via Mobilidade. Foi essa mega operação que desencadeou esse movimento de vários funcionários aí para que isso fosse possível se acontecer. Tem um outro detalhe que vale lembrar. Eu venho acompanhando essa movimentação já há algumas semanas. Eu sabia dessa movimentação, mas não podia, pessoal, comentar, justamente porque em uma mega operação dessa, isso envolve várias frentes, como eu comentei aqui. Para que vocês possam ter uma ideia, já houve a intenção de fazer esse movimento há muito tempo atrás, mas isso foi inviável por questões envolvendo também a paralisação e movimentação no trânsito na localidade. Ela impacta de maneira geral, é um impacto grande aqui que temos, não só nessa movimentação e onde ela desencadeia esse movimento de várias pessoas, mas também ela tem um impacto gigantesco no trânsito local. Mas vale lembrar que essa é uma operação que era muito aguardada por todos nós, e há ainda uma viga próximo da área do Track Switch, que esse trabalho vai ser muito mais simples, pessoal. Ali vai haver um trabalho de içamento no local mesmo, onde não vai ser preciso um grande aparato, como vocês estão vendo. Até além do que, essa movimentação dessa viga, ela é exclusivamente a maior, né? Por isso que o guindaste tem essa capacidade, como vocês estão vendo, esse monstro aqui que a Mongel trouxe para essa mega operação, assim como outro guindaste que vai auxiliar o de 600 toneladas. São dois mega guindastes que estão aí desempenhando esse trabalho, e vocês vão acompanhar nesse vídeo de hoje de uma maneira ampla, como estamos trazendo. Quero aproveitar e chamar a atenção de vocês. Observaram bem todo esse processo até aqui de montagem, preparativos do canteiro, interdição do trânsito, o grande movimento que isso abrange e as horas dedicadas para que esse trabalho possa ser executado, que não é um trabalho simples, como eu comentei. Só esse guindaste que vocês estão vendo, a montagem dele, ele requer 11 horas de trabalho. E seguiu do dia 12 da sexta-feira, a madrugada, até o início da manhã do sábado, para a conclusão dessa mega operação. E aqui você já consegue identificar o movimento de preparativos, já o posicionamento da lança do maior guindaste aqui, com a sua capacidade de 700 toneladas, ele utilizando aí aquele processo, como vocês estão vendo, de içamento, para que a lança se posicione na direção correta para essa mega movimentação. A carreta já vai se aproximar da localidade para fazer essa movimentação. Eu queria trazer esse vídeo de uma maneira ampla, comentando todo esse processo, para que vocês identifiquem aí, a partir de agora não terá mais movimento desse tipo, pelo menos nessa localidade, pessoal. Aguardamos as outros lotes das duas próximas fases, né? A partir do momento que essa fase de monotrilho da linha 17 Ouro avance, a partir de agora estamos muito contentes do que estamos vendo, e a partir de agora vocês vão ver essa movimentação da viga acelerando um pouco, para que vocês entendam aí que é um movimento bem complexo, requer muito cuidado, e graças a Deus tudo ocorreu muito bem, como vocês vêm acompanhando essas notícias. Desde o dia 11, na quinta-feira, estamos acompanhando juntamente com as equipes todo esse movimento aí para içamento.
da viga de 92 toneladas, 30 metros de comprimento, fazendo o fechamento dessa parte aqui do monotrilho, onde faltava essa última viga, e por questões envolvendo a movimentação do antigo guindaste, isso não foi possível, e a gente trouxe na época e comentamos sobre essa, infelizmente, a possibilidade que não foi executado esse movimento. Hoje vocês estão vendo uma operação muito mais segura, utilizando um guindaste com uma capacidade muito maior para a execução desse trabalho, e isso também garante a segurança das pessoas que ali estão nesse movimento. Quando você tem uma capacidade de um guindaste dessa de 700 toneladas, onde ele consegue fazer uma operação dessa, lançando a viga mais para dentro da parte do rio aqui, esse é o, como eu iniciei nosso comentário, esse é o maior ângulo que ele vai fazer nessa movimentação. Observe-se a localidade onde essa viga vai ser posicionada, pessoal. Mas deixa na opinião de vocês, deixa o like, deixa sua inscrição, você que está chegando agora no canal e não teve oportunidade de se inscrever, eu trouxe de maneira ampla os 3 dias de trabalho aqui na execução de colocação da última viga. Vocês viram aí imagens inéditas que não viram em outro lugar, porque estamos acompanhando juntamente com a empresa Mongel esse trabalho que está sendo executado. Empresa Agis hoje está aí na frente das obras da linha 17 Ouro e vem mostrando um bom trabalho na execução. A partir de agora, a linha 17 começa a receber mais movimento. Vocês vão perceber várias frentes de trabalho em várias localidades aí das 8 estações e a área do pátio espraiada, onde está recebendo um número expressivo ali de funcionários e vários frentes de trabalho na execução. Isso garante aí uma movimentação muito mais ampla e com a quantidade aí que esperávamos desde do processo que a KPE teve o seu trabalho e infelizmente abandonou. Beleza, pessoal? A gente já está próximo de encerrar. Lembrando a vocês, fica atento aos próximos vídeos. A viga já está ali no processo de encaixe, faltando alguns detalhes para esse movimento. E aqui vocês estão vendo o trabalho que foi executado, um trabalho muito bem executado pelas equipes envolvidas, Mongel, empresa Agis, o metrô, pessoal da Via Mobilidade acompanhando também. Todos eles estão de parabéns. Quero deixar meu abraço a todos os inscritos desse canal, as pessoas que acompanharam o vídeo até aqui. Muito obrigado mesmo, de coração. Um abraço e até o próximo vídeo.